Bom, gente, bom dia a todos. Eu vou estar gravando aqui a pedido de um amigo, mas serve para várias pessoas. Toda a extensão do violão, tá? O violão de seis cordas, não vou usar a sétima corda, tá? Toda a extensão das notas do violão, da primeira até a sexta corda, tá? E os intervalos, tá bom? Vou fazer rapidinho para não ficar muito longo o vídeo, tá bom? Então temos a nota Mi. Mi, de cima para baixo. Mi, Lá, Ré, Sol, Si, Mi. Vamos lá. Primeira corda solta, Mi. Primeira, aqui na primeira casa preso, Fá, Sol, Sol, Lá. Lembrando que do Mi pro Fá é meio tom, tá? Meio tom. Do Fá pro Lá, um tom. Do Fá pro Sol, um tom. Do Sol pro Lá, um tom. Aqui, ó. Aqui é o Si. Do Lá pro Si, um tom. Do Si pro Dó, meio tom. Do Dó pro Ré, um tom. E do Ré pro Mi, um tom também. Tá bom? Na quinta corda, o Lá solto. Na segunda casa aqui, ó. O Si, um tom, do Si pro Dó, me havia falado, meio tom, do Si pro Ré, um tom, que é o Mi, Ré, Mi, Mi, Fá, meio tom, Fá, Sol, Sol, Lá. Aqui na 12ª casa, são as mesmas notas dela solta, tá? Aqui, ó, por exemplo, aqui é o Mi, aqui é o Lá. Aqui é o Ré, aqui é o Sol, aqui é o Si, e aqui é o Mi. É como se fosse ela solta. Aqui tem os harmônicos, tá? Tá bom? Lá, na quarta corda. Ré, Mi, um tom. De Mi pro Fá, meio tom. Fá, Sol. Sol, Lá. Lá, Si. Si, Dó. E Dó, Ré. Certo? Lá, terceira corda. Sol, Lá. Lá, Si. Si, Dó. Dó, Ré. Ré, Mi. Mi, Fá. Fá, Sol. Que é si. A segunda corda solta é Si. Si, Dó. Dó, Ré. Ré, Mi. Mi, Fá. Meio tom. Fá, Sol. Sol, Lá, Lá, Si. Primeira corda. Mi, Fá. Fá, Sol. Sol, Lá. Lá, Si. Si, Dó. Dó, Ré. Ré, Mi. Vamos lá. Para achar os intervalos, tá? Ó, por exemplo, aqui a gente tá na nota. Vamos, digamos assim. Nota Sol. Eu quero achar a nona. A nona nada mais é do que uma nota à frente. Ó. Vai ser o Lá. Aqui, ó. Sol, Lá. Sol 9. Com a nona. Tá? Então, a nona do Sol é o Lá. A sétima do Sol é uma antes. Aqui, ó. É o Fá. Ó. Ó, aqui, ó. Sol 7. É uma antes, tá? A quarta do Sol é aqui embaixo, ó. Sempre aqui, ó. Sol, Dó. Sol, Dó, é a quarta, tá? A quinta do acorde, ó. Sol, Ré. Se você quiser formar um acorde, para saber os acordes, a tríade de um acorde, por exemplo, de Sol, é Sol, Si, Ré. Sol, Si, Ré. Sol, Si, Ré. De Lá, aqui, ó. Lá, Dó sustenido, Mi. Lá, Dó sustenido, Mi. É a tríade. E assim vai embora, ó. Si. Ré sustenido, Fá sustenido. Si, Ré sustenido, Fá sustenido. Tá? Sempre nesse desenho. Então vamos lá, recapitulando. 9, a nona do Sol é o Lá. A sétima do Sol é o Fá. Tá? A quarta do Sol é o Dó. Aqui, ó. A quinta do Sol é o Ré. E a terça aqui, ó.
terça maior, tá? Terça maior, terça menor. Lá. Terça maior, ó. Terça maior, dó sustenido. Terça menor, dó. Aqui é um si, por exemplo. Si. Terça maior, ré sustenido, terça menor. É o ré. Tá certo, gente? Não vou prolongar muito, senão o vídeo vai ficar muito longo. Mas espero que tenha entendido. Se tiver dúvida, pode me dar um salve aí, tá bom? Forte abraço aí.